sou flamenguista doente, fui na final da Libertadores Eu vi, lá. Eu tava o cabelo Caralho, pintado. Mano, mano, foi um bagulho bizarro, mano. Foi um bagulho foda, foi uma mistura de, de, de experiências, tá ligado, mano? Quanto de bagulho de racismo o Rogerinho foi comigo, tá ligado, mano? Um bagulho bizarro, moleque. Sério, mano. Racismo lá é sinistro. A gente não não, não, mano, os argentinos, os peruanos abraçaram o Matos. Eu vi os vídeos do, do, dos caras do River Plate fazendo o sinal de é, macaco, mano, tá ligado? Isso, isso nos vídeos, né, mano? Isso, nos vídeos. A gente passando assim, a gente tava num ônibus de, de galera nossa, porque tinha que pegar o um ônibus pra ir pro, pro estádio, né? A gente tava com o ônibus e. Só na cervejinha, moleque. Já já eu vou pular, mano. Pula, já já eu vou por pular. Por favor. Aí a gente tava como num ônibus, aí passou um ônibus do River Plate assim no do outro lado, tá ligado? Os caras começando a fazer, macacos, caralho. Os caras ah, se mereceram perder mesmo, mano. Esses racistas, filha da puta. Tinha que tomar tá ligado? um cacete de mão mesmo. Mano, pai. teve uns que tomaram, mano. <laughs> eu vi vários, eu vi vários Sim, saindo né, prejuízo. Mano? Eu vi, mano. Ó, tem um. Tinha que levar umas madeira, Que é um argentino, né? eu vi esse vídeo. Um argentino, mano, ele chega no malandro, do negão. Ele tava com a, com a camiseta do Flamengo, assim. como a chamar ele de macaco. Ô, oh, negão, pega ele pelo ah, pescoço. Que tu. delícia ver eu isso esse, mano. Tem que amassar esse assista filha da puta. Os caras lá. Tem. Pô, eu mano, Papo reto. Vendo quando acontece Por isso. Deus. Eu fico muito feliz. A gente foi pra Buenos Aires. Buenos Aires, Buenos Aires, a gente foi pra Lima. Do voo de Buenos Aires pra Lima, mano, o maluco foi assim. Ac... Mano, juro por Deus. Bom, aqui voo. era, era duas, duas, duas cadeiras, né? Do, dois assentos. Eu aqui na, na janela e o maluco aqui. Mano, juro por Deus. O maluco foi o tempo todo o argentino do meu lado acima. Tá ligado? Te escorando? Não, de lado, mano. Tipo assim, ele virou, ele tinha que estar tá assim do meu lado. Ele ficou assim meio descosta pra Caralho. mim, tá ligado? Ah, tá, com o joelho pro corredor. Mano, aquele bagulho ali me deixou revoltado. E eu, mano, mentia que tava dormindo, pá. Fingia que tava dormindo e largava o turbulência, eu largava o, o braço nele, tá ligado? Brau, sem querer. <laughs> Meti o louco assim, ó, tô dormindo. Mano, o maluco foi assim mesmo, juro pra tu, mas mano. Os caras é bizarro de tá, mano. Você deu umas... Não é todos, mano, tá ligado? Não é todos, mas, porra. Argentina, o bagulho é bizarro, mano. Mas você assim, conseguiu acertar umas boas? Pô, mano, eu queria, queria dar, dar mesmo daqui, não... aquele que pega aqui, <laughs> deixa três semanas fudido. Mas nenhuma pra tirar o fôlego dele Porra, mano, não dá, que eu tava com medo dele igual, mano. Pô, oh, mas que ódio, né, Trudão? Dá, mano. O Rogerinho sofreu, mano, tá ligado? Ainda bem que é um moleque cabeça, tá ligado? Inteligente pra caralho, que é mais que se fuda mesmo. E é engraçado, hein, mano. Mas a gente vê que sente, tá ligado? Mógico, a gente vê né, como é a nossa sente, a gente fica triste, tá ligado? Porque eu também tava sofrendo ali com ele. não passando batido, tá ligado? Era todo mundo que tava ali, na arca com essa carinha gostosa aqui que tem, tá ligado? Os caras, mano, deitavam, mano, e tipo, é um bagulho muito bizarro, que tu não entende, caralho, por causa de que essa porra, mano? Tá ligado? Bagulho bizarro. Mano, cor, como diz o Falcão, cor da pele, foda-se, mano, tá ligado? que importa é aqui, mano, nosso coração, tá ligado? E o menor, a maior pureza, viu, ó, o que querou a maior pureza, tá ligado? Tá parceiro dele. Pô, mano. Queria queria muito tá esse ligado? É um aqui, moleque véio, que não merecia tá passar iria por isso. Ele a gente tava ali na euforia do, do, do jogo. Por isso que quando ganhou, mano. Da forma que foi. Tá ligado? Eu até ocultei o meu vídeo lá chorando porque eu fiquei feio pra caralho no vídeo. Mano, velho. eu ia te perguntar disso, porque. Você, a gente que tava. A gente. Que assisti, eu assisti a final. Eu tava assistindo. E do jeito que tava o jogo, eu falei assim: puta, o Flamengo vai perder. Mano, mano. chegou esse momento que. Que veio na cabeça, mano, fudeu. Vamos perder mesmo. Vamos né? perder, já se prepara que o vagabundo vai gastar, tá ligado? Maior clima de velório, tá ligado? Mano, do nada teve um menor, esse moleque é até de São Gonçalo, ele subiu na, na, na carcunda do, do maluco, virou pra torcida, esqueceu o jogo, tá ligado? E começou. Canta, porra! Canta, caralho, canta. Nossa, mano, começou todo mundo cantar, cantar, mano, aí vem, porra, Gabigol. Filho da puta, golaço que arda rascaeta, pai. Aí, quando empatou ali, mano. A energia foi tão sinistra, porque eu acho que por isso que saiu, por isso que aquele zagueiro é, bananou todo lá e, e entregou aquela bola e o Gabigol guardou. Porque a energia pra cima deles foi um bagulho bizarro, foi um bagulho sinistrão mesmo. Ué, na hora, que saiu, na hora que saiu o segundo gol, vocês ainda tá comemorando o primeiro. Lógico, eu filmei, mano, eu filmei, tá ligado? Tem a, fi a minha filmagem, na minha postagem, tem a filmagem, porque eu a gente tá comemorando o um gol, tá ligado? É isso, porra, aqui é Flamengo, filha da puta, não sei o que, esse que é lá, daqui a pouco. Aí quando eu virei assim no story, né? Porque vira pra mostrar uh -huh. a frente, porra, o gol, mano. O Man, tem isso filmado? Nossa, tem, cara. mano. Eu tenho, posto te direto. TBT, bateu TBT. De, de <laughs> Quinta-feira, pô. No quinta mano, Caralho, Um, você um assunto isso? de. Filmei, mano. Filmei. Foda, foi um momento. Mano. Foi um. Mano, foi um dos momentos mais felizes da minha vida, assim, depois do nascimento do meu filho, assim, pá. Foi um bagulho mais foda que eu vivi, mano. Da forma que foi. Tipo, no finalzinho, virada em cima de Argentina. Depois de tudo que nós passou durante o dia ali de assim, os caralho. Mano, foi gostosinho. E outra, e eu acho que é, é, é da hora isso, porque, tipo, o Flamengo não jogou bem aquela final. Só que, mano, era pra ser dos caras, tá ligado? E era pra ser os dois gols do Gabigol mesmo. É. Aquele moleque tava no ano. Tava voando. Tipo, esse, qualquer coisa era esse gol. Mole, esse moleque é muito foda, mano. O, o Gabigol. Ele, ele tem a identidade muito. Que, que, o, que o carioca se identifica com ele. Muito maneiro, tá ligado, mano? Ele é. ele é abraço ele é debochado, tá ligado? Vai pra, provoca mesmo. A gente tava tá sentindo falta dessa porra, mano. A gente tava tá precisando de um jogador igual o Gabigol, tá ligado, mano? Que provoca, que bota pra fuder e guarda. Guarda, mano, tá ligado? Na hora de decidir, vai lá e guarda, tá ligado? Que a gente tinha vários que ficava lá falando pra caralho. E, pô, na hora do vamos ver, tá ligado?